Conectando. Oi? Modo streaminger ao vivo para todos. Carregando o sucesso. Tchan, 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 tchan. Ai, ai. Sair da garagem. A polícia de Ventura Bay vai querer te parar. Freia, freia, freia. Certo. Desliga carro. Espera aí, espera aí. Mensagem RP. Aqui, beleza. Estou ansiosa para outra volta. Vamos lá, mostrar. Vamos correr, né? Correr um pouco pra.
tá perto, ó. Corre que ela tá perto, vai. Tá já chegando. Corre, corre. Corre que ela tá perto. Chegada. Depois de seco. Vamos lá, telefone. Mensagem. E aí, aqui é o Manor. E o Spike, vamos lá. Oi. Nada, que é isso, cara? Certo. Vamos lá. Tá bem... Ah, tá longe. Bem distante. 11 quilômetros pra chegar nesse lugar, cara. Caramba. Tiro. Galera. Aí, cara, você coloca o cara em cada buraco e... Tá triste mesmo, viu? Pula! Uia!
Ei, detonou meu carro. Ô, curvinha. Mas por aqui tu não vai. Vai, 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 vai. Fazer pegar atrás de volta. Ela aí.
Vamos lá, alguém me ligou. Tava na ligação aqui, o cara. Ei, cara, tem uma rota que quero te mostrar, mas talvez eu me atrase um pouco, certo? Entendi, 24, vamos lá. Dança dos pedais. Vamos lá. É, acelerar os motores. Acelerar os motores. Vamos lá. Acelera os motores, cara. Cara, vocês abusam demais, velho. Dança dos pedais. Pilote ao longo de uma rota passando por um de controle. É, vamos lá. Passei por um. Olha, por causa desse negócio. Acelera, acelera, vai, vai, vai. A polícia pega. Espera aí, cara. Novo recorde, pular. Peraí, cara, peraí, tá com você, tá me perseguindo aqui. Perseguição policial. Ah,
Ah, não, velho, eu fui preso. Vai, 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 vai. Deu demais, ali.
cara, deu ruim agora, velho. Cara, tá loucura. I get it. Like I said, I'm sorry. Won't happen again. Cool? Cool. Hey, newbie. You watch yourself now. Ames is a tough cookie. Shut up. Don't you have something to do? Yeah, sure. I'll catch you two later. Vou passar por aí, cara. Vamos lá pegar um racha. Cara,
Travis, come on, man. You're telling me you don't know anything. How many different ways you want me to say it? I just don't get it. Someone's gotta know something. Well, they wouldn't be very good super secret underground outlaw dudes if everybody knew who they were now, would they? You should have seen them, Rob. Oh, cray, cray, man. Cops were so pumped, they blasted straight through and ignored us. So count yourselves lucky. Go take a moment and chill at the diner. Oh, Manny said he's heading over there. We can all meet up. All right. You guys have fun. Oh, you bailed on us. Got a claim on some split rims, and I ain't missing these babies. Ciao, boys and girls. Okay, I'm heading over now. See you all there. Okay. Ah, cara, já foi pra uma agora. Cara, vou poder atender não. Pera aí. Bora lá. Yeah.
Vai. Ah, crap. Ainda bem, cheguei em primeiro. Peraí, calma. Hey, aqui é hey, Robin. It's Robin. So, I'm gonna hit some spots around the bay. Wanna join? Ah, um pouquinho. Okay. We'll maybe see you around, yeah? Certo, vamos lá. De disco. Good stuff. Então, vamos. Ah, não, velho. Cara, estou ocupado, velho. So what are you thinking, Robs? I'm not sure. I mean, there's a lot of new faces in town. It's hard to judge. Vamos lá nessa briga pra ver o que eles querem. O cara buga muito. Ué, até ela. Hey, you. Well, don't sweat it. Everybody has an off night, right? What you need is a change of venue. Like, say, a time trial? Let's meet up. Don't keep waiting. Falando later. Que? Thank you.
Sua conexão com o servidor do jogo foi interrompida e voltará. Ai. A internet tá fraca. Deu queda de internet aqui. Logo na hora que tava bonzinho, cara. O cara tava correndo tão bem. Ai. You have to let me post these bill pics, man. Que doido. The man himself might see him, you know? Além da pessoa. But listen. We ain't about widowmakers in here. No. So. Ei. Balancing your build to handle all that power, that pra is aguentar stage a potência two, é a fase 2, beleza? Certo. You know that, liberar o peça foi para mim. He used to be a street racer just like us. And now travels the world building cars for very discerning clients. It's true. I am pretty incredible. Go back to your rainforest, Manu. Voltar para a floresta. I just posted a picture of our builds. Sweet. Que belezinha. Sweet indeed. Now watch us stay up all night waiting for the man himself to like him. Whatever, man. Hey, you spend way too much time under that hood anyway. We need to get you back on the streets. Race. Sure. See you later, man, okay? Peace. Então, se tem alguma tunagem, vamos lá ver o que tem de bom pra nós, né? So what are you thinking, Rob? I'm not sure. Eu não tenho certeza, sabe? There's a lot of new faces in town. It's hard to judge. Cultura. Customização e performance. Sério, só no nível 24, né? I'm hoping to rig something up like the old days. You know, we all meet up in the hills, maybe. 62, quero, com certeza. Got things on the go. Heading back to the bunker. Gotta take care of some stuff. Yeah, sorry. Nível 31. Hey, whatever. It's cool. Later all. Comprar item. Sim. Man, you're going to dois, the nível 2. There's only one reason for that. Hey, meet me over vamos there, lá. Toronto. Oh yeah, the bunker. It's Manu's hangout. It's like this abandoned underground liberou até uma espécie boa. It's fun. You'll love it. Peace out. Vamos lá aqui. Equipado, comprar esse. 10 mil, nossa. 11 mil. Ih, tá ficando mais caro. 11 mil. Ih. Onze? Turbo compressor. $150 tá barato. Mil.
cabeçote, vamos lá. Embreagem. Nitróxido. Controle de direção, vamos lá. Pressão dos pneus. Ok. Oi. Não tá legal. Visual. Cara lá, mas tá, pra ele mesmo tem que ser esse. Ah, diferente só muda de tirar os nomes. Tá melhor. Hey, James. Got a crowd building. Seems they've got a couple of things going down soon. Lots of time to get here, but daqui a pouco dá tempo pra você chegar aqui, mas não enrola, hein? Certo, isso é até mais. Rota de quantos quilômetros? Fica até mais rápido. Dá pra. Ah, não. Vai, vai, vai. Perseguição. Eita. Eita! Corre, corre! Senão eu vou perder! A M está muito longe! Tem pressão nem o carro para fazer um poder circular. Ah,
Vai, tenta acompanhar, tenta acompanhar. Vai, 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 vai. Vai, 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 já tem 2 quilômetros, vai. Isso, vai, vai, vai. Atrapalhado aqui, velho. Vou ter que reiniciar, cara. Não, foi foda agora. Ai. Vamos lá. What are you waiting for, man? Hit the line. Vai, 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 vai. Aí é brincadeira. Não, cara, aí foi foda. Vai, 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 vai. Vai, acelera, cara. De novo. Hit the line!
Ah, não, velho, velho, velho. Tá doido, não? Oxi. Tá tão bonzinha a peixe, cara. Mas pelo menos foi concluído. Eu acho que não era pra estar chegando em primeiro, não. Burrice é minha. Ah, não deu. Complete a missão. Vamos lá. Thank you.
Aê, cheguei. Aê, cara. Puxa. Ataque do Blue Cobra, vôlei. Ainda não concluiu, cara. Supere a meta de pontuação com a M. Hey, James. Got a crowd building. E a M tem uma galera de anime. Falar uma coisa daqui a pouco. Anyhow, have a good one. Ah. Então, meu amigo. Vou lá no abrigo que é melhor, porque eu corri, nada pra... Coitado do meu carro, todo estragado. Thank you.